Assim, quando o rap entrou na minha vida, desde 1989. Desde 89. Eu tinha 11 anos. Você entrou no rap por quê, com 11 anos? Por causa de Holocausto Urbano, lá no Parque Regina, no campo da Portuguesa, em 1989, porque em 90 foi lançado o Holocausto Urbano, em agosto de 90, o Racionais lançou. Mas eles já cantavam as músicas nos shows Você viu um de show do quebrada. Racionais com 11 anos de idade? Em 11 anos, a quebrada toda lá no campo, e eu fui lá com os meus primos, meus amigos da rua e tal, e Era eu de vi, graça? era de graça. E eu vi os caras cantando: "Ei, boy, o que você está fazendo aqui? Meu bairro não é seu lugar e você vai se ferir." Voltei para casa só pensando naquilo, velho. E ali mudou. Para mim é 1989, daí para frente. Vamos dar um pulo pro futuro? Você acha que aquela música que você ouviu com 11 anos, "Ei, boy, o que você tá fazendo aqui?", ia perder o sentido no rap de hoje? Que o boy tá fazendo aqui é cantando em cima do palco. E cantando as mesmas músicas, inclusive, cantando rap, tá ligado? Eu acho que ela não perde o sentido, mas hoje ela ganha uma resposta indigesta. Porque lá atrás, quando o Brau pergunta: "Ei, boy, o que você está fazendo aqui?", o boy, ele não responde. Ele não responde porque ele entende qual é a pergunta, ele se incomoda com aquela pergunta e ele sabe que ele está sendo inquirido. Hoje fica ruim para nós, porque você pergunta: "Ei, boy, o que você está fazendo aqui?" Aí ele responde para você: "Eu estou aqui na sua quebrada ganhando seu dinheiro e botando você para trás." Sim. Então hoje ele responde. Hoje fica difícil você perguntar isso, você vai ter essa resposta. Você não tinha essa resposta lá atrás. Então é foda. É uma resposta pesada, hein, de se ouvir, hein? Olá, pessoal. Se você gostou desse conteúdo, se inscreve na rumble.com/ferrez. Lá você vai ter acesso à entrevista inteira do Ferrez em Construção. Beleza? rumble.com/ferrez.